Hello, guys. Hello. Hello. Happy New Year, feliz ano novo, guys. Primeira aula do ano aqui. Hi. Tão me vendo direitinho? Tão me ouvindo bem? Me vendo bem? Tão? Yes. Opa, meu Deus, sumi aqui. Deixa eu baixar aqui. Cara, essa. Professora, vou só lhe pegar meu carregador e já volto. No problem, ok. Estamos aqui. Cara, essa câmera, ela luta comigo, não adianta. Tá. Ficou. Alright. Ah, deixa eu compartilhar a tela. Estão vendo aqui, gata, a tela? Yes. Aqui? Tá todo mundo vendo slide. Então é isso aí. Deixa eu só botar aqui, guys. Just a minute. All right. So, guys, welcome back. How are you all? Okay. Welcome back. Bem-vindos de volta. Como vocês estão? How are you all? All right. First class of the year of 2022. Primeira aula do ano de 2022. All right. Vocês estão aqui estreando no novo. All right. Tem alguém que tá aqui? Tem alguém aqui que tá pela primeira vez hoje? Sarana, Raina, acho que já veio aqui já. Todo mundo já cascudo aqui já, teve aqui já. Eu já vim na aula, só que com o senhor nunca tive. Oi, desculpa. Ah, com o outro, com o Lucas. Isso, eu só tive com ele, com o Ah, senhor não. então, nice to meet you, I'm Marcos, tá bom? Nice to meet you, eu sou o Marcos. A outra é o Lucas. São dois teachers, tem o Lucas e tem o Marcos. Marcos. Este que vos fala, tá bom? Thanks. Então, guys, hoje é a primeira aula do ano. Então, o que eu fiz hoje? Como hoje é a primeira aula, e eu esperava que fosse ter alguém, tipo assim, que não fosse, já tá aqui há muito tempo, né? Começando o ano agora. Então, o que eu fiz? Eu vou recapitular, tá bom? Eu vou botar umas coisas mais básicas, mais lá antigas. Por quê? Por mais que a gente, é bom a gente sempre estar tá avançando na matéria para, vamos botar as coisas mais dinâmicas, é muito importante a gente relembrar aquilo que a gente já viu. Então, eu botei alguns diálogos, alguns vocabulários aqui, mais básicos, para a gente relembrar, tá bom? Para a gente não esquecer, alright? E é bom que também está começando agora, a gente já vê umas coisas mais lá de trás, alright? Qualquer dúvida, por favor, guys. Any doubt, why you guys do? Qualquer dúvida, o que vocês fazem? Fala, né, guys? Please talk. Não levem dúvida para casa, guys. All right? Eu sempre falo isso. A única pergunta errada é aquela que você não faz. Bom, perguntem, guys. Já falando aqui, Tite, tá na dúvida? Pode falar. All right, guys, tem que falar. All right? Por favor, pergunte se quiser falar. Se não quiser falar aqui no microfone, pode perguntar aqui no chat. All right? Mas perguntem, guys. Por favor, perguntem. All right? Samuel! Samuel! How are you, Samuel? Olha o Samuel aqui. Tá de Luffy ali hoje. Então é isso, guys. Let's start, alright? Ok? Alright. Guys, travel vocabulary. A gente já viu uma aula com essa aqui, como eu falei, uma aula parecida com essa aqui, sobre vocabulário de viagem, tá bom? E não tem mistério, guys. São palavras relacionadas a isso, alright? Tem que ter que decorar todas de uma vez? Claro que não. Tá bom, guys? Tem isso aqui? Não é pra você, tem que gravar tudo de uma vez. Não, não, não. Não se preocupe, guys. Take it easy, vai com calma, tá? Não precisa se preocupar em decorar tudo de uma vez, não, tá? Só você ir conhecendo, tá bom? Só você ler. E porque aí você lendo uma vez, na próxima vez que você ler aquela palavra, você, poxa, acho que já vi essa palavra antes. E aí você aprende, tá, guys? Não se obriga a ter que gravar, decorar tudo de uma vez, tem que ver. Na primeira vez já decora tudo de logo. Não, guys, tá bom? Você não é uma máquina fotográfica. Você não vai ver a primeira vez e gravar tudo logo de cara. É um processo, você vai aprendendo. Alright? So, relax, ok? Aqui, travel. O que é travel? Viajar. Viajar, isso aí. Travel. Airport. Aeroporto. Airport, aeroporto. É um cognato. O que é um cognato? Quem lembra o que é um cognato? O que parece uma palavra em português?
Exatamente. É isso mesmo, já definiu perfeitamente. É isso mesmo. Um cognato é uma palavra que parece com a palavra em português. Por exemplo, family, família. Deixa eu ver. Baggage, bagagem. Tá aqui. Ó, map, mapa. Palavra que parece uma com a outra, certo? Passport. Passport, bem lembrado, passport. Aqui, credit card. Crédito. Hotel também. Hotel, perfeito. Aqui, olha, tour, tour, safari, taxi, passenger, Cruise. passageiro, viu? São palavras, eu acho, que mesmo que você não tenha ouvido falar, não conheça a palavra em inglês, por ela se parecer com a palavra em português, você já sabe o que ela quer dizer. É mais ou menos o que acontece com o espanhol. Eu não falo espanhol, mas se eu ouvir umas palavras em espanhol, eu vou entender porque ela parece com uma coisa em português. Entende? Então, esses são cognatos. Só que, abre aspas aí. Esses são cognatos, certo? Mas tem uma pegadinha no inglês, guys. Qual é? São os falsos cognatos. Quais são os falsos cognatos? São as trollagens no inglês. Por quê? Ele parece uma palavra, mas quer dizer outra. Isso acaba, às vezes, confundindo a gente. Por exemplo, fabric. Vou escrever aqui, olha. Olha. Fabric. O que é fabric? É fábrica? Não. O que é fabric? Tecido. Mas parece fábrica, só bota lá que vira fábrica. Tem Esse... parents também. Oi? Tem parents também. Tem parent? Parem Ah, parent! parents. Ah, sim! Tem parent também. Esse parent, verdade. Ó, o fabric parece fábrica, mas não é fábrica, é tecido, né? Fábrica seria factory. E esse parent que a Ana falou agora, é verdade. Parent. O que é parent? É parente? Não. Parent é o quê? Isso aí, pai, mãe. Pais. Porque parente é relative. Olha, o you... são dois cognatos. Olha só. Se você não conhece essa palavra, tá? Se você não conhece essa palavra, bota aqui. Parent e relative. Parent e relative. Parent, você vai dizer que é o quê? Você poderia pensar, parent, parente. Parece. E relative, parece o quê? Relativo. Relative. Mas também, ó, são duas pegadinhas. Por quê? Parent não é parente. Parent é o quê? Pais. E relative não é relativo, é o quê? Aí é parente. É uma pegadinha, guys. É uma pegadinha no inglês mesmo, guys. Então, esses são os falsos cognatos. Porque eles parecem com uma palavra em português, mas o significado é outro. Por exemplo, aqui, olha. Arm. Arm é arma? Não. O que é arm? Quem sabe o que é arm? Braço. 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 Só se você fizer assim com algum braço, né? Aí vai ser arma do braço. Mas não é. Arm, arma. Né? Parece. É só botar um lock e vira arma. Mas não é. Né? Arma seria gun. Né? Então, guys, esses são falsos cognatos. Certo? São palavras que parecem com uma, mas na verdade não é. Alright? Alguém tem alguma dúvida? Quer falar alguma coisa? Não? All right. Dúvida não. Oi? Não? Zero Ok. dúvidas. Zero doubts? All right. Perfect. Olha Ok. o meu braço. Isso, mano. Caramba, eita. Falando em braço agora. Broke the arm. Caramba, Sam. O que que eu vi? Quebrou. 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 Gostei. All right. Melhor assim, Samuel. Get better. Nossa, quebrou. Quebrou. All right. Melhor assim, Samuel. Melhor assim. All right. Então, guys. Arrival. Quem lembra o que é arrival? Lembra do departures e arrivals. Arrivals são o quê? Chegadas. Right? Uma chegada. Arrival. Chegada. Tem até um filme com esse nome, The Arrival, a chegada. Baggage. Baggage. O que é É baggage? bagagem, bagagem. Bagagem, isso aí. Esse, aí, viu? Eu só tava, ó, antes de eu falar do falso cognato, tava tudo, não, é isso aqui tal. Aí eu falei do falso cognato, pessoal, é bagagem? Já tá esperto já. Isso aí, cara. Já fala desconfiando, será que é isso mesmo? Baggage é bagagem. Esse aqui é um cognato verdadeiro, tá?
Baggage é bagagem. Baggage claim. Guys, isso aqui é um pouquinho mais complicado porque tem muita gente que confunde esse baggage claim porque. Não, tem uma, a gente não usa uma tradução direta dele, porque se eu traduzir baggage claim, fica meio que reclamação de bagagem, tá? Ou reclamar da bagagem. Mas baggage claim é só aquele lugar onde a bagagem fica para você pegar. Já viu aquela esteira que fica rodando? Com a bagagem da pessoa vai lá e pega? É É isso. esteirinha que quando você sai do avião, você pega a Isso, bagagem. é essa esteira mesmo, isso mesmo. Aquela do Toy Story, que eles vão lá pra salvar o olho. Aquela estrela que fica lá mala rodando, você vai lá pra Eu pegar? peguei essa. Eu soube justamente por causa de Toy Story, que assisti uma vez em inglês e falou que era. É, tá vendo? Olha, perfeito. Very good, Samuel, very good. Tá vendo, guys? Aí, ó. É o que eu sempre falo, os filmes são excelentes pra você aprender, guys. Vejam o filme, ó. Samuel aprendeu aí o Baggage Claim vendo o Toy Story, guys. Então, guys, sempre vejam o máximo de filme e série em inglês, em legendado, mas procurem assistir, guys. É, a melhor coisa que vocês fazem para aprender é assistir filme e série em inglês. Alright? E vamos lá, vamos parar, guys. Não é difícil ver série e filme em inglês, né? Você já faz isso. Você vai aprender vendo filme e série, não é difícil, né? É uma coisa que já faz. Duvido que você, professor da escola, fale assim: olha, lição de casa hoje eu vejo um filme e uma série. Quem dera, né? Mas Baggage Claim é só aquele lugar. Alright, da esteira. Alright? Book a flight. Book a flight. O que é book a flight, guys? O que é book? Não é livro? Book é livro. Flight é voo. Então, como assim? Livrar um voo? Calma. Book é livro. Verdade. Book é um livro. Tá? Ih, cara, congelei. Book é livro. Porém, aqui tá vendo. Olha aqui, olha. Book. Olha, book a flight. Book um voo. Então, no caso aqui, esse book não tá nesse contexto, ele não é livro. Por quê? Nesse caso aqui, ele é um verbo, é uma ação. Livrar um voo? Como assim? Bookar um voo? O que é book? Aqui nesse caso, o book é agendar, alright? Ou marcar um voo. Por quê? É, se você vai no hotel, ah, eu quero reservar um quarto. I will book a room. I will book a room. Eu vou livrar um quarto. Como assim? Esse livro. Ser usado como verbo, por quê? Quando você vai reservar, a mulher não vai lá botar lá no livro lá dela lá. Ela vai meio que usar o livro. Então, o livro, nesse caso aqui, book, é uma ação, é um verbo. Então, to book a flight é o quê? Agendar um voo. Alright? Book é livro, mas dependendo do contexto, também pode significar agendar ou marcar. Porque tem a ver com o caderno livro ali, né? Então, book a flight é o quê? Agendar um voo, marcar um voo. Right? Book, aqui no caso, é um verbo agendar. Alright? Por isso é importante ver sempre o contexto, tá, guys? Ticket. O que é ticket? Ticket é ticket? Ticket é tipo um ingresso. O Isso. ingresso que você falou. Ingresso. É a passagem. É a passagem em si, né? Ingresso, passagem, é a passagem. Alright? Ticket. Check-in, esse aqui, guys, não tem uma tradução porque a gente já usa ele no inglês. Ah, vou fazer o check-in no hotel. Esse aqui a gente já usa essa palavra em inglês, então é meio que não tem como traduzir muito bem ela. É você fazer o check-in, né? Tem palavras, guys, que a gente já usa no português, a gente já usa em inglês. Por exemplo, ah, teve um blackout na minha rua. Blackout tá em inglês. Pendrive tá em inglês. Já falei sobre isso outras vezes aqui também. Vou fazer um happy hour depois do trabalho. Tá em inglês. Entendeu? Então, a gente. Shopping. Shopping. Perfeito. Shopping. Vou fazer um shopping. Então, a gente já usa palavras em inglês no dia a dia, sem perceber. Vou fazer o Black download. Friday. Black Friday, esse é Black Friday. Vou fazer o download do arquivo. O upload do vídeo. Eu já uso inglês. O stories. Vou postar um stories hoje. Stories tá em inglês. Certo? Eu vou botar uma foto no meu feed. Feed, tá em inglês também. A gente já usa inglês no português sem perceber várias vezes. Então, check-in já tá em inglês. A gente já usa assim mesmo. Alright? Credit card, cartão de crédito. Customs. O que é customs, guys? Customs é alfândega. Onde você passa lá pra eles verem lá o que tem na sua mala. Ou revistam você. Alright? Ó, flight aqui de novo. Flight é o quê? Voo. Voo, flight, voo. Hostess. Hostess é, não é aeromoça, tá? Hostess, no caso, é aquela gente do aeroporto, aquela que fica no balcão lá pra falar com você, tá? Hostess. Alright? E esse ESS no final é porque ela é mulher.
tá? Porque host, no caso, hoster é meio que anfitrião. Hoster seria meio que anfitriã, no caso. Ela tá recebendo você no aeroporto, é meio que atendente, tá? Ah, isso aqui, guys. Hotel, tá? É importante lembrar dessa pronúncia no início. Hotel. Né? No português, o H não tem som. Então, eu falo hotel. Né? Eu falo só com o som do O. Mas, no inglês, o H tem som de R. Né? Então, eu falo hotel, tá? Hotel. Finge que tem um R aqui na frente. Aqui é hotel, right? Hotel. Na verdade, finge que tem um H, finge que tem um R-O-U. Porque não é hotel, é hotel. Tem um L imaginário aí, tá? Hotel, tá? Pode dobrar a língua para falar. Hotel. Take off, partida, right? Land, pousar. Lounge, aquela sala de espera, right? Map, mapa. Metal detector, metal detector. Olha a pronúncia, metal. Metal detector. Ok? Metal, não é metal detector. Esse T do inglês, ele é mais sutil, ele é um toquezinho na língua, ele parece um R. Ó, metal, tá? Metal. Metal detector, tá? Tem gente que fala, ah, é metal detector. Não é bem metal, alright? É metal. Metal detector, ok? O que é metal detector? Detector de metal? Perfect, isso aí. Metal detector. Detector de metais, alright? Passport. Passport, como já falaram aí. E Visa, guys. Visa. Quem sabe o que é Visa? Aqueles carimbo lá. The stamp, eles carimbam. É o seu visto, alright? O visto, você precisa do visto para ficar no país. Alright? O visto, a sua autorização para poder ficar no país. E compass. Ó, compass é compasso? O que é É compass? bússola. Bússola, isso aí, ó. Outro falso cognato, cara. Compass parece compasso, botar um ozinho fica compasso, mas não é. Compass é o quê? Bússola, alright? Plane, o que é plane? Avião. Avião. Caravan, ó. Caravan, caravana, já tá na cara aí, é o cognato. E cruise? Cruzeiro. Cruzeiro. Porque cruise não é barco. Tem gente que fala, ah, cruise é barco, não. Cruise é boat, seria barco, qualquer tipo de barco, tá? Esse aqui, no caso, de cruise é um cruzeiro. Porque tem gente que fala assim, ah, é um barco, tá? Pode ser uma jangada, pode ser uma canoa, pode ser um navio, pode ser um barco pesqueiro, pode ser vários tipos de barco, barco à vela, né? Barco é uma coisa bem genérica, é uma coisa geral. Mas tá, um barco, mas que tipo de barco? É uma canoa? É um navio? É uma jangada? É um caiaque? É o quê? Entendeu? É um bote? Que tipo de barco? Né? Então, cruise é cruzeiro. Perfeito. Right? Lembra de Tom Cruise. Route. O que é route? Route É um é. mapa? Não, mapa você vê aqui, ó. Map, igual a gente viu. Mapa, map. Route seria o quê? O que que tem no mapa? Mapa do tesouro? Mas não, mas tem a ver, tem a ver. Olha só, o que que tem no mapa? Não são as rotas? Route seria meio que rota, ou caminho. Route. Route, cara. Route é a rota. Quem sabe aquele filme Carros, aquele da Disney? Tem a tal da Route 66, que é a Rota 66, que é uma estrada muito famosa nos Estados Unidos. Essa estrada existe, de verdade. Naquele filme Carros da Disney, aparece lá a Rota 66. Route 66. Essa rota, ela existe, ela atravessa o país tudo. Route é rota, alright? Caminho. Tour, tá bom? Safari, táxi, passenger, passageiro. Alright, guys. No mystery, alright, guys. Vocês viram que, tipo assim, é bem tranquilo você. Aumentar o seu vocabulário, guys. Porque eu falei, não precisa focar em gravar tudo de cara, porque não rola, guys. Ninguém grava tudo, ah, eu vou só uma máquina, eu vou gravar logo de cara a primeira aula. Não. Você não vai saber tudo aqui logo de cara, porque veio a primeira vez hoje, tá, guys? Você vai ver com o tempo, alright? Só você se acostumando com as palavras, alright? Ok, guys. Ah, espera. Alguém tem alguma dúvida, guys? Quer perguntar alguma coisa, alguma palavra aqui que eu não falei, que. Quer perguntar? Pode falar, guys. Please, por favor, ask. Alright, guys. Perguntem. Alguém quer perguntar alguma coisa?
No? No doubts? All right. No. No doubts, ok. Se tiver dúvida, guys, mesmo depois aqui, pode mandar aqui, pode perguntar, tá? Pode escrever aqui, all right? Fiquem à vontade, feel free, ok? Mas aqui tem um dialogue, ok? Dialogue curtinho aqui. Da Joy e o L. E a L, Joy e L. Eu vou ler, tá bom? Eu vou ler ele todo, tá ok? E depois eu preciso de dois de vocês para ler esse aqui. Um para ser Joy e outro para ser L. Ok? Então eu vou ler todo primeiro, depois alguém por favor vai ler comigo aqui, alright? Então lá, Joy. Hey L, where are you going? Hey L, where are you going? I am going to the department store. I want to buy a toy and some candy. Okay? How much money do you have? I have $10. Are you going to buy a lot of candy? Yes, I am. I want to share my candy with you. I like you well. You are nice. Alguma dúvida, guys? Uma palavra aqui? No? Não. Alright. Então, deixa eu ver aqui. Let me see. Maria Eduarda, Oi. você pode ser a L aqui? Nossa, que tá difícil aí, né? Mas posso ser. Pode ser? Mas se não Se tiver. eu errar, me desculpe. Não, imagina, imagina. Tô aqui. Se tiver qualquer dúvida, pode me chamar aqui. Tô aqui o tempo todo. Deixa eu ver. Rayane. Oi, teacher. Alô, Rayane. Não. Você pode ser a Joy, please? Yes. Yes, alright. Então, Maria Eduardo, então, no caso, a Rayane começa, né? A Rayane vai ser a Joy e a Maria vai ser a L, alright? Onde está a Joy, você lê, a Rayane, onde está a L, você lê, ok, Maria? Prontas? Ok. Alright. 3, 2, 1, go. Hey, Ellie. Ellie, are you gone? I am go to the department store. I want to buy a toy and some candy. How much money do you have? I have $10. Are you going to buy a lot of candy? Yes, I am. I want to share my candy with you. I like you, Ellie. You are nice. Perfect. Congrats. You are really good. Thank All right. you. Thank Thank you, Maria. you. Thank you, Rayane. Really, really good. All right, guys. Só mais coisinhas, guys. Só para lembrar, all right? I want to buy, tá? Aqui tem o Y, mas é buy. Buy é o quê? Comprar, right? I want to buy. Igual buy do tchau. Buy. Então é, I want to buy, ok? E deixa eu ver. Ah, with you, aqui olha, cadê? Caramba, achei. With you é o quê? Com você, tá? With. Só isso, guys. E perfect, guys. Really good. Alright. Alguém tem alguma dúvida? Não. Não? Nenhuma palavra? Nada? Alright. Obrigada, porque eu entendi tudo também. Ah, perfect. Aí, tá vendo? Viu? Tranquilo. Deixa eu ver aqui, botar aqui outro agora. Alright. Save or spend. Aqui no caso, isso aqui fala sobre money, guys. Sobre dinheiro. Alright? De novo, eu vou ler tudo. Aí depois, dois de vocês leem aqui pra mim. Alright? Vamos lá. Save or spend. Poupar ou gastar. Alright? Save não é salvar? É, save é salvar. Mas vamos lá, é o que eu falei, o contexto. O que que faz sentido? Ah, eu tenho que salvar o meu dinheiro. Por quê? Porque eu sou super-homem? Vai salvar o dinheiro? Não. Se eu falar, deixa eu ver. Superman saved Lois. Superman salvou a Lois. Beleza. Salvou no sentido de salvar, resgatar.
Mas se eu falar de dinheiro, save money não é salvar dinheiro, tá? Se eu traduzir literalmente, quer dizer isso. Mas qual é o significado de salvar o dinheiro? Save money em inglês. Save money é o mesmo que o quê? Economizar, poupar dinheiro. É como se você estivesse poupando dinheiro. Você não vai gastar ele, você está o quê? Salvando ele. Você está deixando ele guardado, alright? Então, toda vez que você vê esse save, mas falando de dinheiro, de money, tá querendo dizer isso, poupar, economizar, tá? Esse salvar no dinheiro, nesse caso assim, save money, é poupar dinheiro, guardar, alright? Então, save or spend, poupar ou gastar, ok? Aqui no caso é a mãe e a Nina, right? What are you doing, Nina? I am counting. I am counting my money. How much money do you have? How much money do you have? I have $14. I don't have enough to buy a new video game. How much do you need? I need to save $5 more to buy the video game. Are you sure you want to spend all of your money? I think it's fun to spend money, don't you? Alguma dúvida, guys? Uma palavra aqui. Esse enough aqui é suficiente, tá? I don't have enough to buy. Eu não Porque tenho suficiente. eu tenho uma dúvida, desculpa interromper, Tá, imagina, mas fala. porque o tipo o dele não tem o, sabe? Porque a gente fala vídeo, aí é vídeo, tipo, Ah, eu não entendi muito bem isso. é porque é pronúncia, é pronúncia, não tem mais regra para isso, é pronúncia, eles falam assim, né? Esse D, algumas palavras, algumas letras, tem um som um pouquinho diferente, tá? Por exemplo, no caso do, olha, hambúrguer, né? Começa com H, hambúrguer. Um brasileiro fala o quê? Hambúrguer, por quê? Ele só pronuncia a letra A, ele ignora o H. No português, a gente não fala o H. O H não tem som nenhum. Então eu falo hambúrguer, como se começasse com A. Eu não falo, não pronuncio o H. Qual o som do H? Não tem. Né? Então, já no inglês, eles falam o quê? Hamburger. Ham, ó. Ham. Parece que tem um R no lugar do H. Por quê? No inglês, o H tem R, tem som. O H tem som de R, esse ha. Por isso que falam hello, hi, hamburger. Ok? Hotel. O H tem som de R no inglês. Então, algumas letrinhas têm um som diferente do que a gente está acostumado. Então, no caso aqui, esse videogame. Eles não falam videogame. Porque esse videogame, essa pronúncia de, é do Brasil. Eles não têm essa pronúncia lá. Ele pode ter até dificuldade de pronunciar. Por exemplo, você fala para um gringo, para um americano, pronunciar feijão, ele não consegue falar. Ele vai falar feijão. Fala chão, vai falar chão. Fala João, vai falar John, ele não consegue falar o out, o um, ele não consegue falar, porque ele não tá acostumado com essa pronúncia, né? Então, esse videogame, esse video, mais que tem um D nessa palavra, eu pronuncio como se fosse um R, porque esse D deles é um D bem fechado, video, esse D é um D bem curtinho, D, video, ok? Então tem som de R, alright? Mas é por isso, é só questão da pronúncia mesmo, alright? Mais alguma dúvida, guys? Pode falar. Minha dúvida é como que eles vão comprar um videogame com 5 dólares. Ah, eu também quero saber. Teacher, Posso? Oi. você pode repetir aquela palavra lá da Nina? Do I have $14, I don't have Ah, anything. enough. Enough, enough. Enough. Isso, enough. Enough. Eu pronuncio como se fosse um F no final. Esse aqui, tá? Esse jogar. Enough. Enough. Esse enough é o quê? Suficiente. Eu não tenho o suficiente para comprar um novo videogame. Ok? Aqui no caso, o videogame que ela quer comprar, olha só, ela tem 14. Ela precisa de mais 5. Ó, aqui. I need to save $5 more. Ok? Ela precisa de mais 5 dólares. Ok? Então ela não tem o bastante para comprar. Alright?
Alguma outra palavra aqui, guys, que eu falei? Teacher. Yes. Nesse, I need to save $5 more to buy the video game. Seria, eu preciso guardar $5 para comprar o videogame? Perfeito, isso mesmo. No caso, é sim. Aqui, olha, tá vendo? I need to save $5 more. Então, ela precisa poupar mais $5. Porque, olha só, ela já tem 14. Olha, I have $14. Ela já tem 14. Então, ela fala, eu preciso guardar mais $5. Aqui, olha, $5 more. Então, é isso. Mas é mesmo, você falou, perfeito. Ela precisa salvar, precisa poupar mais $5 para comprar o videogame. Alright? Video game, ó. Video. Fala como se fosse um R. Video. Mas é isso mesmo. Alright. Alguma outra dúvida? Uma outra palavra aqui, guys, que eu não falei. Tem uma aqui que eu não falei, guys? No. No? Alright. So, vamos lá. Quem vai agora? Quem ainda não... Deixa eu botar aqui. Vou ver. Sarah. Hello, Sara. Hi. Sara, você pode ser, deixa eu ver, a mãe aqui, a mom? Yes. Yes, all right. Deixa eu ver aqui. Ana? Hi. Ana, can you be Nina? Pode ser a Nina aqui, please? Yes. All right. Então, Sara, vai ler onde está aqui mom e Ana, você lê onde está aqui Nina, all right? Prontos? Yeah. Yes. 3, 2, 1, go. What are you doing, Nina? I am counting my money. How much do you have? I have $13. I don't have enough to buy a new video game. How much do you need? I need to save $5 more to buy the video game. Are you sure you want to spend all of your money? I think it's fun to spend money, don't you? Perfect, guys. Thank you. Really, really good. I loved it. Thank you, Ana. Thank you, Sara. All right. Perfect, guys. Just one thing, guys. Aqui, olha, é buy, alright? Igual no tchau, buy. Pode falar. É porque a gente vê esse U, acho que não vou falar com som de A, porque me deu um U, tem que falar com o de U, né? A gente já vê, a gente já fica meio receoso de falar com o som aberto. Mas é assim mesmo, tá? Pode falar sem medo. Buy, tá? Buy. Como se fosse um A. Buy. Igual do buy, do bye, bye, tchau. Então, esse buy de comprar, ele não tem som de U, tá? É buy. Ok? Buy. I don't have enough to buy a new video game. Ok? E aqui, mesma coisa, olha. I think it's fun. Ok? Fun. Tá? Tem esse U também, mas aqui também não tem som de U. É fun. Ok? Também parece um A. Alright? Lembra que eu falei? Às vezes, na palavra, a letra que a gente conhece tem um som que a gente não tá mais acostumado com ela. Né? Mas é normal, tá, guys? Tranquilo, alright? Alguma outra palavra aqui que eu não falei, guys? Alguma dúvida? Não. No? Alright. Deixa eu ver. Ah, aqui, olha. Olha a última frase da Nina. I think it's fun to spend money, don't you? O que ela tá falando aqui? Eu penso. Que é divertido gastar dinheiro. O que é esse no final aqui, olha? Don't you? Ela tá perguntando. Ela pergunta, certo? Vamos lá. I think it's fun to spend money. Eu acho divertido gastar dinheiro. Don't you? Não você? O que é isso? Guys, não pode dizer aqui. Eu gosto de exatamente. Você não. Perfeito. O que é isso? Esse aqui, guys, é o que a gente chama de tag question, que a gente usa aqui toda hora no português, sem perceber. Essa foi uma das últimas aulas que passou antes de começar as férias. Verdade, foi isso mesmo, foi sobre a tag question, bem lembrado.
Esse don't you guys é um tag question. O que é isso? A gente usa o português direto. Por exemplo, eu vou à festa e eu vou à festa e você? Então, eu não gosto de café. Você gosta? Eu faço isso, você não? Mas uma coisinha para a gente atentar com isso é bem simples, é só isso mesmo, tá? Sempre que eu usar a tag question nesse sentido aqui, eu sempre vou trocar, que nem uma pilha, não tem lado negativo e positivo? Sempre que a primeira frase estiver na afirmativa, a tag question vai estar na negativa. Sempre que a frase estiver na negativa, vai estar na positiva. Sempre vai trocar. Se a frase está na positiva, a tag question fica o quê? Na negativa. Se a frase estiver na negativa, a tag question fica o quê? Na positiva. Porque, por exemplo, olha só, eu bebo café, você não. Percebe que a primeira frase está afirmando, eu bebo café. Está afirmando, eu bebo café. Vírgula, você não. Está na negativa, você não. Viu? Se eu falar assim, eu não bebo café. Olha, vou trocar. Eu não bebo café, você bebe? Viu? Ó, agora eu troquei. Eu não bebo café, estou negando. Está na negativa. Eu não bebo café. Vírgula, você bebe? Está afirmando. Então eu sempre troco. Sempre que a primeira frase estiver afirmando, até a question vai. Negar, vai perguntar negando. E sempre que tiver na negativa frase, até a question vai o quê? Afirmar. Só trocar. Se está na negativa, eu boto a frase o quê? Na negativa. Se está na negativa, eu boto o quê? Na afirmativa. Alright? Aqui, olha. Aqui na linha, olha só. I think it's fun to spend money. Ela está afirmando. Eu acho divertido gastar dinheiro. Eu acho. Você não. Viu? Ela botou na negativa. Por quê? A primeira aqui está na positiva. Entenderam? Então ela vai sempre trocar. Se está na positiva, a tag question fica na negativa. Se está na negativa, a tag question fica na positiva. Só lembrar de trocar. Alright, guys? Alguma dúvida com isso aí, guys? Alguma pergunta? Pode perguntar, por favor, guys. Por favor, please ask. Alright? Alguma dúvida com esse tag question? No? No. No doubts? Alright. E aqui, deixa eu botar aqui, tá quase acabando já. Deixa eu pular pra esse aqui. Não, vou botar esse aqui primeiro. Esse aqui primeiro, depois a gente vai pro outro. Aqui, olha. Black and white. Preto e branco. Aqui são dois amigos falando sobre filmes. Alright, guys. Tô falando sobre filmes antigos, filmes preto e branco. Black and white. Alright. Então eu vou. Tá o que com a linha Tina. Eu vou ler todo ele. Tá? E aí depois vocês leem comigo. Alright, guys? What are you doing, Tina? I am watching an old movie. It is not in color. O que, que é it's not in color? Não é o quê? Não é em... Não é em cores. Porque ele é o quê? Black and white. It is in black and white. Wow. Black and white movies are very, very old. Muito o quê? O que, que é old, guys? Velho. Velho, isso aí. I know. I think this movie is 40 years old. Quantos anos tem o filme, guys? 40 years old. Essa é aqui, olha. O que, que é 40 years old? 40 anos de idade. Alright? What is the movie about? O que, que tá perguntando aqui, guys? What is the movie about? O que que tá perguntando? What is the movie about? Sobre o que, que é o filme? Esse about, aqui, olha, é sobre, tá? Mas não é sobre, tipo assim, é sobre algo. A caneta tá sobre a mão. Não, é o sobre de assunto. Tipo assim, vamos falar sobre videogame, vamos falar sobre filme, sobre algum assunto. Então, esse about é sobre nesse sentido, right? What is the movie about? Sobre o que é o filme. Né? Aí ele fala. It is about... É sobre... It is about an invisible man. It is about an invisible man. The police are trying... A polícia está o quê? Tentando. To catch him. But he is very clever. Esperto. Então, sobre o que é o filme, guys? Sobre o que é o filme? Olha, sobre um homem invisível que a polícia
tentando capturar ele, só que ele é um homem muito esperto. Perfeito! Perfect! É isso aí, guys! Perfect! Viu, guys? No mystery, sem mistério, ó. It is about an invisible man. The police are trying to catch him, but he is very clever. Okay? Collie, after the movie, after the movie, depois do filme, or after the movie, do you want to go to the tennis court and play tennis? Vamos lá. Olha, vamos lá. After the movie é o quê? Depois do filme. Depois do filme. Do you want to go? O que é do you want to go? Ele tá perguntando. Você quer? Você quer ir? Ele tá perguntando. Do you want to go? Você quer ir? Go é ir, né? Do you want to go to the tennis court? O que é tennis court, guys? A corte do tênis? É que nem o reino. Tem a corte lá, os súditos. Não é? Esse tennis court é a quadra do tênis, tá? A quadra. Alright? É a quadra do tênis, ok? Esse court, guys, tá vendo esse court aqui? C-O-U-R-T, court. Ele significa corte, tá? Igual a do rei, não é? A corte do rei. Significa isso, corte. Porém, ele tem outro significado. Tipo, por exemplo, se eu botar assim, olha. No shopping tem o quê? Tem a food court. O que é food court? Food é o quê? Food é comida. Comida. O que no shopping tem a ver com comida? O que vocês acham que poderia ser food court? Praça de alimentação. Perfeito. É isso aí. Por quê? É um espaço para comida, não é? É uma corte da comida, né? É um espaço para comida. No caso ali, olha. Tennis court. Tá ali. Opa, escrevi errado. Peraí. Tennis court, aqui no caso. Corte do tênis? Não, seria o quê? Quadro do tênis, porque é um espaço para jogar tênis, né? Então, esse court, no caso, ele tem um importante para espaço, nesse sentido. Food court é a praça de alimentação do shopping, porque é uma quadra para comer, né? Para comida, né? É a corte da comida. Alright? Tennis court é o quê? É a quadra de tênis. Então, você vê que nos dois casos, que está com court, é só um espaço, né? Food court é um espaço para o quê? Para comida, é a praça de alimentação. E o tennis court? É a quadra do tênis. Alright? Então, sempre que você vê esse court assim, nesse contexto, tem a ver com espaço. Alright? Se eu falasse football court, seria o quê? Quadra de futebol? Isso aí. Se eu falasse basketball court, seria o quê? Quadra de basquete. Perfeito. E o food court? Quadra de alimentação. Viu? Guys, é isso, guys. Não tem nada, não tem mistério. Alright? É só isso, é um espaço, ok? Então, the tennis court and play tennis. Oh, after the movie, do you want to go to the tennis court and play tennis? I can't. O que é I can't? Eu não posso, alright? Por quê? I can é o quê? I can quer dizer o quê? Eu posso. Quem conhece aquela música? I believe I can fly. Quem já ouviu essa música? Me. Conhece? Então, o que tá falando? Ó, vamos parar pra pensar nessa música. Eu consigo voar. É, olha só. I believe I can. Isso aí, ó. Ó, I believe I can fly. É isso aí, olha só. I believe, eu acredito. Eu ouvi. I believe. Isso aí, I can fly. I believe o quê? Eu acredito no quê? Eu acredito que eu posso voar. I believe I can fly. Olha só. I believe I can fly. Eu acredito que eu posso voar. I believe I can fly. I believe I can fly. Então, esse can aqui, guys. Esse I can é o quê? Eu posso. Se eu botasse assim, olha. I can't fly. Opa. O que seria isso aqui? I can't fly. Se I can't fly, eu posso voar. I can't fly seria o quê? Eu não posso voar. Exatamente. Posso voar.
Eu não posso. Eu não posso voar, guys. Não sei você, mas eu também não posso, não. Por que que tem esse T aqui, guys? Por quê? Tu pode, Samuel? Samuel, eu vou. Esse can't, guys. Por que esse T fica meio que não? Por que que eu não... Não tem um nó. Olha só. Por que que eu não posso voar se não tem um note aí? Por quê? É porque eu tenho a abreviação do note. Exatamente. Tem um note aí. Ele tá escondido, mas tem um note aí, não tem? Tem um note aí. Ele tá escondido aí. Ele se camuflou. Por quê? Porque, olha só. Olha só. I cannot fly. Ó, o not termina em T, certo? Então, quando eu falo assim, olha. Olha só. I cannot fly, I can't fly. Notem que, olha só. Eu peguei o not e coloquei ele escondido. Eu só botei o Tzinho aí. É como se o not tivesse entrado atrás da outra palavra ali. Só ficou o T de fora, não é? Então, ele tá aqui. Tem esse Tzinho aí, esse apóstrofo T, quer dizer que o not está aí, ele está escondido, mas está aí. Então ele está negando. Então olha só. I can't fly é a mesma coisa que I cannot fly. Tá bom? Porque tem esse T aí, é um not. Está escondido, mas está aí. Tá ok? Ah, Titi, qual é o certo? I can't fly ou I cannot fly? Os dois são certos, tá bom? Os dois tem um. Tá dizendo, eu não posso voar. Só que um é mais curto, outro é mais longo. Geralmente a gente usa o mais curto, que é mais fácil falar, né? Esse I can't, certo? Porque no dia a dia a gente sempre quer falar mais rápido. Por exemplo, você fala dentro da gaveta, você fala dentro da gaveta. Dentro da gaveta, certo? Então você sempre tem que cortar as coisas. Eles também fazem isso também, cara, igual a gente. Eles também são preguiçosos igual a gente também. Então esse I can't é o I cannot. Só o not está escondidinho aí, tá bom? Mas é a mesma coisa. O I cannot fly, I can't fly. Eu não posso voar. Alright? Alguma dúvida, guys? Any doubts? No? Ok. Então, vamos lá. I can't. Eu o quê? Eu não posso. Eu não posso. Right? Eu não posso. Oh, I can't. I don't. Oh, de novo. I don't have a tennis racket. I don't have. Have é ter. Então, ele o quê? Ele não tem. Ó, guys, sempre que tiver esse apóstrofo NT, ó, N, no caso, N apóstrofo T, é o quê? É um not, tá? Esse apóstrofo, sempre que você ver essa vírgulazinha em cima, né? Que tá no apóstrofo. Esse apóstrofo T tá negando. Tem um não aí, tá bom? I can't. Eu não posso. Ó, I can't. I don't have. Eu não tenho. O quê? O que ele não tem? Uma raquete de tênis. Isso aí. I don't have a tennis racket. Olha, I can't. I don't have a tennis racket. Eu não tenho uma raquete de tênis. Aí o Cole falou o quê? That's okay. I have an extra tennis racket. That's okay. I have an extra... Aqui, olha. That's okay. I have an extra tennis racket. O que ele falou, guys? That's okay, I have an extra tennis racket. Tudo bem? Eu tenho uma raquete de tênis a mais, uma raquete de tênis extra. Ok? Great! After the movie, we will play tennis. O que é esse we will, guys? Okay, olha. Great! Ótimo! After the movie, depois do filme, we will play tennis. O que é isso? Uma ambulância? We will? O que é esse we will aqui, guys? We, guys, é o quê? Nós. Nós. Certo? E esse will aqui? Igual o Will Smith. O que é esse will aqui? Esse W-I-L-L. Guys, esse W-I-L-L, ele não significa futuro, tá? Futuro é future, tá? Mas esse will, ele é o modal de futuro. Como assim? Toda vez, guys, é fácil. Ó, pra gravar, lembra isso aqui. Toda vez que eu ver o will numa frase, se você tá lendo aqui, brotou, apareceu o will aqui, você já sabe que essa frase está no futuro. Sempre. Tá bom? Você nem entendeu a frase, mas você viu que tem um will, tá no futuro. Tá de cara. Você vê que se aparece, você não tá nem sei o que essa frase está falando, nem sei o que ela significa. Entendi nada. Mas eu vi o will ali.
Então, já sabe o quê? Ela está no futuro. Você viu o will numa frase, aquela frase está no futuro, guys. Sempre. Você pode nem entender a frase, não. Pode nem saber que palavras estão ali. Mas tem o will, está no futuro. Ok? Great. After the movie, we will play tennis. O que ele falou aqui? Ó? Great. After the movie, o quê? Nós podemos jogar. Vamos jogar, isso aí. We will play tennis. Isso aí, play jogar. Né? Vou play de jogar videogame. Play jogar. Great. After the movie, we will, futuro, will, o quê? Ótimo, depois do filme, nós vamos jogar tênis, ok? Guys, sempre isso. Se viu, você pode nem entender a frase, mas se tem, você viu ali, achou o will na frase, bateu o olho. Tem o will, tá no futuro, ok? Se tem o will na frase, se o will tá ali, de penetra, ele tá aqui, tá no futuro a frase. Sempre, alright, guys? Se tem o will na frase, a frase tá no futuro, ok? Alguma dúvida, guys? Uma palavra aqui que eu não falei? Tem, guys? Uma palavra que eu não falei aqui? Alguma pergunta? No? No questions? No questions. No questions, all right. Ah, essa aqui, olha. Essa aqui, no caso, tá falando de doença, né? Bem curtinho. O dad e o Jay. O pai e o Jay, né? Eu vou ler aqui. Ah, você te fala. Isso aqui eu não falei porque isso aqui é meio comprida, tá? Já tá acabando de aula já. Vou botar só isso aqui pra gente poder praticar, alright? Opa, vou botar primeiro na tela. What's wrong, Jay? What's wrong? Olha, wrong. What's wrong, Jay? I feel sick. Ugh. That's too bad. I want to go to the drugstore. I want to buy medicine. I want to go right now. Do you want me to go with you? Yes, please. O que está acontecendo aqui, guys? Você pode, quem sabe o que está acontecendo aqui, mais ou menos? O Jay está o quê? Está doente. Doente, perfect. Aqui, olha, o pai pergunta. What's wrong, Jay? O que, que é what's wrong? O que, que houve de errado, Jay? O que, que está errado, Jay? O que, que ele falou, Jay? I feel sick. Eu me sinto o quê? Doente, tá? Sick é doente. I feel sick. Eu me sinto doente. I feel sick. Aí aqui o pai falou o quê? That's too bad. Isso, that's too bad. Isso é muito mal. Isso é muito ruim. Aí o que o Jay fala? Ó, I want. O que é I want? Eu quero. Want é o quê? Querer. Right? I want, eu quero. Se eu falar I want water, o que eu tô falando? I want water. Eu quero água. Isso aí. I want, eu quero. Right? I want to go. Eu quero o quê? Ir. Right? Ir. I want to go to the drugstore. O que é drugstore, guys? Drugstore. Store é loja. Drug, droga. Drogaria, farmácia. Alright? Eu quero ir o quê? Eu quero ir à drogaria, à farmácia. Alright? I want to go to the drugstore. Eu quero ir à farmácia. I want to buy. O que é buy mesmo? Eu quero... Comprar. Isso aí. Comprar. O que ele quer comprar, guys? Remédio. Ah, perfect. Eu tava vendo, vocês estavam espertos. Vocês estão ligados. O que é medicine? Remédio. Essa aqui, guys, é um falso cognato. Por quê? O que é medicine? Que palavra medicine parece? Medicina. Parece medicina, né? Medicine, medicina. Mas... Vocês estão ligados? Sabe que tem os falsos cognatos, tá? As pegadinhas. Então, medicine parece medicina, mas o quê? Remédio. Tá bom? Olha, então o quê? O que ele quer comprar? Ele quer comprar remédio. I want to go to the drugstore. I want to buy
medicine. I want, I want, eu quero. Eu quero. I want to go. Eu quero ir. Que é o right now? I want to go right now. Eu quero ir agora, bem agora, tá? Now, guys, quer dizer agora, tá? E right now? Bem agora. Eu quero ir agora, exatamente nesse momento agora, que eu tô falando com você agora. Eu quero nem esperar um segundo, alright? I want to go right now. Eu quero ir bem agora, ok? O que que o Jay fala? I want to go to the drugstore. I want to buy medicine. I want to go right now. Eu quero ir à farmácia. Eu quero comprar remédio. Eu quero ir bem agora. Ele quer um monte de coisa, né? Aí o pai falou o quê? Do you want? Tem o pai perguntando. Você o quê? Você? O que é que eu want? Você quer? Ó, se I want, eu quero. I want. I want. Eu quero. Do you want, você quer, do you want me to go with you? Você quer, você me quer para ir com você? Isso aí. O pai tá perguntando o quê? Você quer falar com você? Do you want me to go with you? O que, que é with you? Quem sabe? Com você. Isso aí. Você quer que eu vá com você? O que ele fala? Yes, please. Sim, por favor. Isso aí. Yes, please. Perfect. Alright, guys. Deixa eu ver aqui. Samuel. Samuel? Samuel? I'm here. Here. Samuel, can you please be Jay? Pode ser o Jay? Ok. Alright. E quem vai, deixa eu ver aqui. Quem não, alguém não foi ainda? Todos já foram, né? Então vou botar aqui. Deixa eu botar aqui de novo. Então a. Vou botar a Sara. Sara? Hi. Sara? Hi, Sara. Lê o dad, por favor, aqui. Tá? Lê o pai. Ok. Alright? Então, Sam, você leu o Jay e Sara leu o dad. Alright? Prontos? Yes. Alright. 3, 2, 1, go. What's wrong, Jay? I fell sick. Whoa. That's too bad. I want to go to the drugstore. I want to go meeting. I want to go right now. Do you want me to go with you? Yes, please. All right, perfect. All right. Toda a interpretação aqui, gostei. Thank you. All right, perfect. I like it. Nice, guys. Perfect. Thank you. Thank you, Sarah. Thank you, Samuel. All right. Guys, alguma outra. Guys, please. Guys, por favor. Vou ficar bravo se vocês perguntarem. Tem que perguntar, guys. Perguntem mil perguntas. All right. Alguém tem alguma pergunta, guys? Alguém perguntar alguma coisa? Nenhuma pergunta? No, teacher. Nenhuma pergunta mesmo? Não. Então tá. Tô de olho, guys. Na verdade, o que é azul ali embaixo? Ah, são as perguntinhas aqui. Que hoje eu não usei. Aqui, what is wrong with Jay? O que está errado com Jay? Aqui, where does Jay want to go? Aonde o Jay quer ir? What can you see in a drugstore? O que você pode ver numa farmácia? E when do you take medicine? Quando você toma remédio? Aí no final ele pede para fazer uma frase aqui. Make a sentence. Faça uma frase. I want to... right now. Eu quero alguma coisa bem agora. Tá, isso aqui eu não botei hoje não, tá? É só pra gente praticar mais o dialogue. Alright? Mas aqui são só as perguntinhas. Todas elas têm. Aqui, olha. São as perguntinhas para a gente fazer uns exercícios. Só que a gente faz outro dia. Alright? No All right. questions, guys. No more questions? Alright. No questions. Ok. Alright. So, guys, se não tem questions, bye, guys. See you later. Ok? See,
Bye bye. Bye guys. Bye guys. Bye. Bye guys. Bye bye. Bye Samuel. Bye Maria. Bye Annie. Bye Ana. Bye guys. Bye bye. See you. See you later.